Outro acidente de trânsito foi registrado do centro de Pato Branco na noite desta quarta-feira, este por volta das 20 horas e 40 minutos, envolvendo um Onix e uma moto. Informações dão conta de que o motociclista seguia pela rua Caramuru quando recebeu o impacto do Onix no entroncamento com a Itacolomi. O condutor da moto foi atendido pelo SAMU com ferimentos leves. Ele foi levado à UPA de Pato Branco. O condutor do veículo nada sofreu.